7h49. Comemore seu aniversário no restaurante Espetinho de Ouro. As mais pedidas do Facebook da cidade. Sabe aquela música que não sai da sua cabeça? Aquele sucesso que você quer ouvir sempre? Ele rola de segunda a sexta, às 5 da tarde, aqui na cidade. As mais pedidas do Facebook da cidade. Já deixe já o seu pedido. facebook.com/Rádio Cidade Foz Itajaí. Oi, meus lindos, aqui é a Camila. E aqui é o Raniel. E nós também estamos aqui na Rádio Cidade. A Rádio da Cidade. Toma! Cidade!